craque do time do Cianorte. Ele faz a jogada e pifa, né? E pifa o Madalena. E o Madalena agora sim bate corretamente, faz o gol. Golaço. Uma bobeira da defesa do São Bento, o Primavera empatou. Dida até tentou chegar, mas Giovani marcou 1-1. Resultado que classificaria o time de Indaiatuba. Ainda no final do primeiro tempo, Giovani recebeu, deu um corte no zagueiro e ampliou.